Alô, galerinha, você é geração concurseira de qualquer lugar do Brasil, diretamente de Fortaleza, lá na Companhia do México. Sou Adeildo, para mandar mais uma super dica. Direito administrativo, atos, é uma matéria complexa demais para poder você estudar administrativo. É uma matéria que não é de Deus, mas estando com o mestre, ele vai descomplicar com vocês, passo a passo. Lembrando aqui, ó, mantendo as devidas precauções, máscara, álcool gel, distanciamento, também evitando aglomerações e só retirou a máscara para gravar o vídeo, em seguida colocará e é com você, mestre Adeildo. Vamos que vamos, show. Sempre um prazer estar com vocês. Galera, seguinte, atos cai muito em prova. É um assunto cheio de detalhes, a galera tem muito problema com atos. Mas vamos simplificar aqui uma das questões que mais caem sobre o tema. Diferenciar requisitos ou elementos do ato administrativo de atributos. Lembra assim, show, ó. Confi formob requisitos ou elementos de validade. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Requisitos ou elementos de validade com o FIFORMOB. Não confunda com atributos do ato. Atributos do ato, lembra assim, PAT, presunção de legitimidade de veracidade do ato, que é relativa, presta atenção, cai em prova, não é absoluta, é relativa. Nós temos autoexecutoriedade, tipicidade e imperatividade. Essa é uma classificação da professora Di Pietro, que cai muito em provas de concurso, principalmente CESP, FCC adora essa classificação da Di Pietro. Então lembra e não confunde. Requisitos ou elementos com FIFORMOB. Competência, finalidade, forma, motivo e objeto. Atributos do ato PAT. Presunção de legitimidade e veracidade, que é relativa, autoexecutoriedade, tipicidade e imperatividade, beleza? Tamo junto, valeu galera. Prof, redes sociais pra galera que te acompanhar, prof, também? É, adeildo.oliveira no Instagram, que é a rede que eu uso mesmo. Lá a gente tem uma série de dicas também que eu deixo pra vocês. E fundamentalmente tem o Twitter também, né, que é Adeildo Oliveira, mas eu não sei se o pessoal curte muito. O Facebook eu deixei meio de lado, porque é muita coisa pra fazer, então acabei escolhendo mesmo ou Instagram, adeildo.oliveira. Segue lá, prof, adeildo.oliveira, e o meu é @giliardo_show. Mais uma vez, aquele abração para o professor Ítalo Romano, esse cara aí que é sempre atenção para a gente que estuda para o INSS. Tem o professor Ivan Ketzman, também tem o tio Hugo Góes também. E também tem o meu professor amado, querido aqui de Fortaleza, professor Júlio César. Ah, essas César. Quatro lendas aí da legislação previdenciária. Aí também tem a tia Cecília, que nunca mais a vi. Um beijão para todos vocês. E segue nosso canal, inscreve no canal aí. E também não esqueçam, Facebook meu é Giliardo Show. Não abandono. Enfiadentes, grandes conquistas começam aqui. Mega Sigma Design. Tchau, tchau. Valeu, paizão. Valeu, galera.